Gente, você está se sentindo cansado? Pois saiba que essa é uma sensação vivida por milhares de brasileiros todos os dias. A gente acorda querendo cama, seja por problemas em casa, por excesso de trabalho, as preocupações com a vida, com a saúde. Vários motivos podem ajudar a gente a se sentir ainda mais cansado. E os especialistas alertam: cansaço demais pode provocar doenças. Então, antes que você precise buscar tratamento médico, confira o que os especialistas aconselham a fazer para acabar com aquele cansaço, aquela coisa assim que dói na gente. Põe no ar. No vai-vem das cidades, pessoas de todos os tipos, cores, roupas, tamanhos, por mais diferentes, tem algo que nos une. Uma cidade como Curitiba é feita de muitas cores, muitas pessoas diferentes, de diferentes jeitos, diferentes roupas, tamanhos, tipos. Mas tem uma coisa que nos une. Sabe o que é essa coisa? Todo mundo, em algum momento, sente muito cansaço. Os sinais estão aí. Nos bancos não tem nenhum espaço. Todo mundo procura um lugar para descansar as pernas. Até para conversar. A gente gosta de uma parede para se encostar. Você fica cansada às vezes? Eu fico. Sim. Bastante. De vez em quando, não sempre. Mesmo sendo jovem, a gente sempre tá cansado. O que mais te cansa? O que mais me cansa é ficar em casa parado. Quando eu durmo mal. Quando você não tem nada para fazer e você fica mais cansado ainda. É, como podemos ver, os motivos são os mais variados possíveis. O que nos cansa, muitas vezes, é a própria rotina. Cada dia vem uma coisa nova só para prejudicar. Eu nunca vi, que nem a luz. Para me pagar uma luz foi uma batalha, cara. Por quê? Porque não tinha lugar. Antigamente era tão fácil você ir em qualquer esquina e você pagava uma luz. Hoje eu ia num lugar, era até as 6. Ia num outro lado, não, era até as 4. Aí vai na Casa Bahia, vai não sei aonde. Então você vê. Isso cansa. Cansa, cara. Cansa. As pequeninas coisas. Vai acumulando, né? Mas cuidado com a canseira. Se ela for em excesso, é melhor ficar atento. É o que alerta este psicólogo. Vai se tornar preocupante a partir do momento que esse cansaço começar a tirar condições de qualidade de vida das pessoas. Se a pessoa está num processo de atividade no qual ela não consegue mais encontrar o processo de descanso dela, é importante que se olhe para essa situação. Se é um cansaço físico, que se cuide de forma adequada ao cansaço físico. Se for um cansaço emocional ou psicológico, que se olhe desta forma também. A Beatriz perdeu o marido em uma morte súbita há 6 anos. E no pior momento da vida dela, o cansaço pesou mais do que nunca. O resultado foi uma doença. Eu não pude parar de trabalhar, eu tive que continuar trabalhando. E o tempo que eu precisava para o processo de luto não existiu. Então o meu corpo acabou sentindo isso. Eu comecei com dores muito fortes nas pernas, na região lombar, comecei a mancar muito. E resolvi procurar ajuda e num especialista e foi descoberta que eu tinha fibromialgia. E a partir daí, a vida teve um outro sentido para mim. Eu consegui descobrir as minhas limitações físicas. Né? Dá para levar uma vida normal, sim, mas existem certas limitações. Alguns exercícios não são permitidos. Existem as crises e eu preciso ficar em repouso quando elas vêm. É uma outra vida. E a lista de doenças causadas pelo cansaço não para por aí. Elas vão desde estresse até transtornos de ansiedade e depressão. E antes do corpo ou a mente pararem, é melhor tomar uma iniciativa e afastar o cansaço. E nas ruas, cada um conta que tem uma forma diferente de lidar com a canseira, de tirar o estresse. Dá uma olhada. Um banho e uma boa caminhada, acho que acaba relaxando. Banho gelado é uma boa. Ele acaba relaxando muito mais do que você chegar e deitar numa cama, né? Eu gosto de refletir comigo mesmo, ficar pensando assim. Nada que envolva fatores externos, só comigo mesmo. Eu durmo. Simples, né? Simples. Quando as pessoas começam a entrar num processo de um cansaço muito mais profundo, é importante que elas olhem a rotina delas. Como é que tá o sono? Está dormindo o tempo necessário? Já sabe qual é o tempo que você precisa dormir? Possui uma boa higiene de sono? As suas atividades físicas estão sendo atividades de prazer? Ou seu corpo está sendo cansado apenas com atividades de desprazer?
com atividades de obrigação. Ter atividades de prazer, que são os hobbies, são essenciais para que a gente tenha momentos de descontração. Seja jogar bola com alguns amigos, jogar um xadrez, a leitura de um livro, assistir a uma série. Desde que você tenha equilíbrio naquilo que você está fazendo, o hobby sempre vai te trazer uma qualidade positiva. E se a canseira pesar demais, escute o conselho de quem já passou por isso. Procurem ajuda profissional, procurem um psicólogo se for possível, desabafem, porque o cansaço vem de um estresse mental e o corpo acaba refletindo. Pratiquem alguma atividade física, nem que seja bater em um saco de areia para desestressar, ajuda, você produz endorfina depois do exercício, então tudo isso vai colaborar para você deixar um pouquinho o cansaço de lado e ficar pronto para o dia seguinte.